de hoje que a Páscoa é a data mais importante do calendário de festas cristãs. Isso porque está ligada aos três dias que marcam a morte e ressurreição de Jesus Cristo. É quando celebramos a vida, o amor e a misericórdia. Mas vem cá, você já parou para pensar de onde vem esta comemoração? Por que do hábito de presentear as pessoas com ovos de chocolate? Onde será que entra o chocolate em toda essa história? Tudo começou na China no dia 15 de abril, na festa da primavera, onde os chineses embrulhavam os ovos naturais com cascas de cebola e os cozinhavam com beterraba, para ser entregue como presentes. Esse costume alcançou o Egito, sendo adotado pelos cristãos, pois para eles o símbolo do ovo significava vida. E durante a missa, os ovos recebiam bênçãos e eram entregues aos fiéis. O ovo de chocolate surgiu dos pâtissiers franceses, que recheavam os ovos de galinha de chocolate e pintavam por fora. Os pais costumavam esconder os ovos para as crianças brincarem na Páscoa. No final do século XIX, todos os ovos eram de chocolate. E assim, continua até hoje. Delícia, né? Por fim, todos acabam se divertindo e celebrando a ressurreição de Cristo, praticando mais amor, carinho e comunhão. Feliz Páscoa a todos!